Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou o Dan Robinson, não esquece de deixar o likezinho aqui, estamos no caldeirão, rapaz, que caldeirão maluco é esse, Dan? Gente, hoje vamos fazer umas poção, umas comidas, uma sopa, aqui, falando disso, gente, ó, deixa o like no vídeo, né? Oh, e vamos aproveitar também, gente, deixa o like no vídeo, não custa nada, de graça. Você né? Tá até like, agora aqui assistindo o vídeo, deixa o like, deixa o like no vídeo, seguinte, eu vou gostar. Vamos lá. Deixa o like, vai. É bom pra você. É bom pra sua saúde, viu, meu amigo? O negócio que acontece, porque deixa like. Bom, seguinte. Você tá andando na rua. O caminhão pode passar até de você. Não te ver, né? Acontece. Não fui eu que te avisou, viu? Tchau. Não tá. Bom, gente, seguinte. Eu, no vídeo anterior eu plantei aqui umas cenouras, tá? O que a gente vai fazer, gente? Lembrando, gente, sempre faça a bancada. Aí, os seus itens muito bem próximo, tá? Porque o que acontece? Eu fiz uma hora uma coisa aqui e não tava parecendo que tava no level alto e eu não sabia por quê, porque tava longe. Seguinte, se eu construir o que aqui, ó? Vou apertar os três aqui, ó. Você vai construir isso aqui, ó. Cadê? Caldeirão. Aqui, ó, tá vendo? Caldeirão. Beleza? Caldeirão. Lembrando, gente, põe a fogueira e põe ele em cima da fogueira. Beleza? Vai pedir estanho, tá, gente? Aqui, ó. Ó lá. Tá pedindo estanho, tá? Lembrando, estanho, que precisar, já sabe, né? Aqui ó, vai encontrar mais ou menos na beira-mar aqui assim, tá? Show de bola. Vou apertar o M aqui. Fez o estanho? O que você tem que fazer? Presta atenção, gente. Fez o caldeirão. Você vai construir isso aqui, ó. Eita, essa caixa tá aqui, ó. Tá vendo? Esse fermentador. Tá? Vou apertar vocês aqui, ó. Isso aqui, ó. Tá? Fermentador. Ele pede madeira de qualidade e pede bronze, tá? Madeira de qualidade é aquela madeirinha branca. Sabe aquela madeirinha que é, ela é branca e cinza? Tá? Aquilo que você precisar. Show de bola? Bom, o que temos aqui? Vamos ver nossas receitas aqui, ó. Vamos apertar um. Vamos fazer alguma coisa aqui, ó. Se você clicar aqui, ó, no caldeirão, vai ter aqui, ó, sopa de cenoura. Pé de cenoura, você vê quanta cenoura. E um cogumelo. Hidromel. Olha só o que hidromel pede, ó. Aquela dente de leão, aquela plantinha. Framboesa, mítricos e mel, tá? Vamos lá. E depois tem aqui também, ó. Hidromel resistente a veneno. Ó, isso é legal. Tá vendo, ó? Hidromel de vigor, tá? Isso, ó, pede também aqui, ó, cogumelo, nas cavernas encontra, hidromel saboroso. E temos aqui geleia da rainha, ó, a clássica deliciosa mistura da framboesa e mítrico, beleza? Ó, aqui atrás de mim, ó, deixa eu tirar minha webcam, vocês verem aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, ó, tá pedindo comida, tá vendo, ó? Tá baixinho aqui, tá vendo? Não tem nada, tá? Ó lá, vou até deixar assim, ó, pra vocês verem aqui, ó. O que eu vou fazer aqui agora? Vou apertar o ESC aqui, tá? E eu vou vir aqui, ó, vou pegar aqui, pegar a receita que eles querem, né? Vou pegar aqui um pouquinho, ó, de... Vou pegar aqui as guloseimas, cenoura também, que ele pediu lá aquela hora. Vou pegar esse aqui também, dente de leão, tá? Cogumelo tem aqui, e vou pegar isso aqui, ó. Vamos ver o que dá pra fazer aqui, ó. Tá, então lá, tá faltando comida, beleza? Deixa eu voltar aqui com a minha webcam, porque eu fico meio estranho sem webcam, rapaz. Fica muito zoado. Vamos lá, voltamos. Ok? Vamos lá. Opa. O que eu vou fazer aqui, ó, no caldeirão? Caldeirão. Vou fazer uma supaiada aqui, ó. Tá, vamos fazer primeiro. Será que eu consigo fazer um de cada um? Ó lá. Sopa de cenoura, beleza? Vamos produzir um aqui. Aqui, ó. Sopa de cenoura. Vamos fazer um hidromel saudável. Aqui. Hidromel saboroso. Ó. O outro que é o que você pediu aqui? Ah, falta mais framboesas. Vamos lá. Framboesa. Ah, falta mel, tá vendo? Falta mel aqui, ó. Aqui, a mel tem ali um pouquinho. Vamos pegar mais framboesas. Vamos lá. Ainda bem que eu guardei bastante coisa aqui, ó. Framboesa. E só, né? Vamos lá. Vamos cortar essa daqui. Tá? Já vocês vão ver o que vai acontecer, gente. Geleia rainha, vamos lá, vou usar a geleia aqui. O vigor, quanto que é do vigor? Ah, o vigor falta o cogumelo, ó. Vamos lá, o cogumelo eu deixei no outro caldeirãozinho, no outro depósito, vamos lá. Aqui, só pus comida aqui embaixo, ó. Cogumelo, vamos lá pegar esse cogumelo também aqui, ó. Pronto. Esse cogumelo, gente, pega na caverna, tá? Nas cavernas. Opa. De novo, ó. Você vai ver o que é interessante aqui, ó. Você vai usar isso aqui numa batalha, né? Vou apertar aqui o caldeirão. Cadê? Foi. Ó, tá aqui, ó. Tá? Vamos lá. Agora, ó lá.
Agora posso produzir, ó. Ó lá, tá vendo? Hidromel saudável. Vou produzir hidromel. Beleza? O que você vai fazer, gente? Você não pode consumir isso aqui agora, tá? Eu vou mostrar pra vocês o que você consegue fazer. Você vai ter que vir aqui, ó. Fermentar. Só que aí não tem uma ordem, tá vendo? Ele pegou o primeiro que tiver, ó. O que você faz? Você deixa aqui, ó. Isso aqui, assim. Deixa só isso aqui, assim, ó. Por que que acontece? Eu não sei porque ele faz isso, tá vendo? Ele pega um aqui, ó. Jogou lá dentro, tá? Tem que esperar fermentar. Beleza? Quando ele ficar pronto aqui, ó. Lembrando, esses aqui são prontos, ó. Hidromel base saudável. Hidromel saboroso. E a sopa de cenoura. Acho que a sopa de cenoura eu já posso consumir direto, né? Deixa eu ver se eu posso. Vamos lá. Eu vou tirar minha webcam aqui. Pra gente dar uma olhadinha aqui, ó. Vamos lá. Ó, tô com 38 de vida, tá vendo? Ai, não dá porrada aí não, filho. Vou apertar o tab, ó. Tá vendo? Tá no 1 ali, ó. 1/8. Vamos ver se eu vou apertar o 8. Ó lá. Consumiu. Beleza? Não subiu muito, né? Tá pedindo mais um pouco de carne, né? Vamos lá. Vamos pôr carne pra ele comer aqui, ó. Uma carne. Peguei carne. E um rabo de largata aqui também. Bicho, pega e come a caramba. Vamos lá. 7. Ó, tá vendo? Ó a minha barra. Ó, ó, já deu uma subidinha. Beleza? Agora quer ver o outro. Vou tirar isso aqui, ó. Tá aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Que eu tenho aqui, ó. Eu tenho hidromel saudável. Vamos pôr hidromel saudável? Pra ver quanto vai dar? Vamos lá. Vou apertar o outro de novo. Rapaz! Olha! Ó, com o estilo. Eita, ó. Você viu, né, gente? Ó. Isso, gente. Então, esse hidromel... Rapaz, eu vou levar esse. Você viu? Eu tinha comido a minha barra de vida. Como subiu rapidinho, gente. Isso aqui, ó. Você viu a minha barra aqui, ó? Ó. Foi até o talo, gente. Então é o seguinte, gente. Essa é a maneira aqui, tá? De você estar produzindo. E você vai precisar disso. Quando você for lutar contra inimigos, você vai precisar. Eu fiz o que aqui, ó? Vamos lá. Eu tenho hidromel saudável. Vou até tirar daqui, ó. Porque eu tô comendo mais outras coisas aqui, ó. Tá? Então o que a gente tem aqui, ó? A gente tem hidromel saudável. Isso aqui é muito bom, tá? A gente tem aqui hidromel saboroso e tem esse aqui, ó, que tô guardando, ó. Hidromel resistência a veneno, tá? E o da sopa de cenoura, não sei, não achei muita coisa não, tá? Puxa, talvez o que vai dar, vamos ver lá, ó. Uma sopa quente e saborosa feita com cenoura. Não é que nem pra hoje, falou, gente? Então lembrando, gente, cenoura, você pega a semente, tá? E você, igual eu fiz um vídeo anterior aí com arar, terra e tal. E daqui uns dias vai estar pronto isso aqui, ó, pra eu colher, tá? Acho que daqui uns 2 dias, mais ou menos. Ah, eu não posso, tá? Vai ter a barrinha ali de recolher, beleza? E é isso, gente. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, tá? E tamo aqui com... Deixa eu até guardar minhas frutinhas aqui. Ah, eu guardo, rapaz. Vou guardando aqui, porque isso aqui tá... tem coisa que é chatinha de pegar, viu? Opa, deixa eu pôr isso aqui. Temos um cocumelos. Temos uma cenoura e tem isso aqui, ó. Lembrando, isso aqui você acha na floresta, né, quando tá mais denso, tá? As sementes você também acha nas florestas. Cogumelo também, tá? Esse aqui, o cogumelo aqui, você acha dentro do... Esse cogumelo da floresta, mas o amarelo, só nas cavernas, beleza, gente? E aqui temos aqui uma geleia rainha. Não vou comer agora. Pode, deixa o likezinho no vídeo. Esse, o Valrei é legal. Mas tem muita coisa nesse jogo, gente. Muita coisa. Lembrando, gente... Vai jogando e vai deixando o like no vídeo. Falou, gente. Até mais. Valeu. Deixa o like. Até mais. E também, deixa eu agradecer o pessoal aqui, né? Até o finalzinho, olha lá. Um abraço para Luiz Augusto, Belkit, Luan Anderson, JR, Fábio Romero, Paulo Gomes, André Costa, Bic João Brabo, Gabriel Paiva Freitas, Luiz Antônio Palma, DNS e Lucas. Valeu, pessoal. Obrigadão aí que tá apoiando o canal. E taca ali palma, velho. Valeu. Deixa o like.